Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha, mundo da mobilete. Forte abraço aí para cada um de vocês. Que o Senhor Jesus abençoe a vida de vocês grandiosamente. Vamos trabalhar. Ó, que sol lindo. Mas não se engane com esse sol não, viu? Tá frio. Deixa eu ver quantos graus tá aqui. Olhando o celular. Tá 13 graus. 13. Vamos ver se a mobilete vai pegar. Janela aqui. Aqui, né, galera? Ó, muitos inscritos aí às vezes perguntam: Samuel, por que você deixa solto essa correia? Eu deixo solto, galera, para não perder a pressão da mola, tá? E ó, tem inscrito aí perguntando: Samuel, essa correia sua é industrial de carro, né? Não, galera, é AX30, entendeu? Essa aqui eu pagava R$25 nela, não sei se tá 25 ainda. Beleza? Vamos ver se ela pega. Liguei a chave. Ó, primeira partida. Pode ser porque tá ao vivo, ela não vai pegar. Pegou, tá vendo? Aí eu deixo um minutinho ligado, um minutinho, dois, certo? Olha lá, já fez 3.106 caídas rodadas. Eu enchi esse tanque aqui, tava com 3.100. Já rodei 100 km. Aí. A leitinha. Ó, e outra, não tem barulho a embreagem. Ó, não barulho nenhum, só o barulhinho do motorzinho funcionando. E não tem aquele barulho de bater no pino não, tac, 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 nem tem os motores que liga aí, faz, entendeu? Olha o LED aí, ó. Olha o cheirinho do motor. Olha o outro LED aí. LED não, a lâmpada, é igual o da frente. A câmera na mão. Vou levar vocês aí junto comigo. Tem 2 minutos. Tá? Olha. Olha lá. Olha a leitinha. Rapaz, essa embreagem aqui com rolete, galera, vocês não tem noção. Só quem tem sabe aí o que eu tô falando. O rolete é melhor 10.000 vezes do que com espera. Não tem igual. Bora. Você acelera ela não sobe lá em cima, não vira lá em cima. Pra querer. Vai ter que o motor vai explodir, entendeu? O outro cachorrinho que tinha ali, galera, pitbull, o dia que o pitbull pegou, teve dia que eu passei ali, ele tava morrendo. Eu gostava quando ele podia estar aqui.
boa demais. Muito boa. É louco. Não tem... Então é só. Reboco lá na chácara do seu Vidório, beleza? Pedido mesmo do lado do Mirante, do lado da chácara dele, R$10 a entrada. Vou filmar pra vocês aí, pra vocês verem. Peguei. Aí. Ó. Rapaz, que é a melhor mobilete do mundo é a minha. Não morre. O cara falou aí no canal aí que porque eu falei que a mobilete faz 25 com litro, então ele não vai comprar uma DT200 não. Não vai comprar uma RD não. E nem vai comprar uma 7 galos. Já pensou? Ele ia andar com moto mesmo. Nunca vai saber o que é andar de mobilete. A minha faz 25 com litro. Meu amigo, se ela fizesse 5 com litro, eu tava feliz. Oxe, tô nem aí. Entendeu? Nós trabalhamos pra isso. Ganhar dinheiro e pôr gasolina nessa bagaça. Beleza, galera? Um ótimo abraço aí, um ótimo dia abençoado por Deus. Fica todos com Deus. Valeu.